que só está a crescer. Viver a cidade, nós quatro temos um dever. Encontra o perigo, resolve a situação. E assim dar um fim nessa organização. Para acabar com o destruidor, nós estamos de resposta. A tendência para derrubar o suor. Sinto que estamos prontos. Perceberam seu plano caído por terra. Sabe quem os atingiu. Vou levar o guerreiro de uma nova era. Passamos e nem vi. Sendo diferentes do que o mundo já viu. Uma organização com um plano tão sombrio. E na sombra heróis vão aparecer. Agora, destruída, já chegou sua hora. Seu plano não era perpetuar. Vamos.